Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer essa oportunidade de divulgar o trabalho aqui no ciclo de palestras e agradeço ao Arthur a apresentação. Na verdade, esse currículo foi uma surpresa para mim, mas vamos lá, né? Foi uma pegadinha para iniciar. Bom, posso compartilhar a tela, então? Posso? Todos me ouvem bem? Estão vendo a tela? Sim. Sim. Então, esse trabalho que eu vou apresentar aqui para vocês, ele foi inicialmente pensado quando eu fazia essa pós-graduação em arte sacra, que o Arthur se referiu ainda há pouco, no, na Faculdade de São Bento. Porque durante as aulas, nós tivemos, assim, de maneira massiva quase, essa introdução da arte sacra devocional, obviamente, né? Então, assim, até o século XVIII, tudo ia muito cadenciado, muito cronológico. E aí chegou o século XIX, aí veio a Academia Imperial de Belas Artes, e eu comecei a perceber lacunas com relação à produção que era não devocional, né? Por isso, o título do trabalho, então, seria Pintura Religiosa Não Devocional no século XIX, do ponto de vista da academia, porque eu não vou, entrar por essa seara, mas a gente sabe que há questão da produção de arte sacra não terminou, né? Quando a academia foi instituída em 1826, a produção de arte religiosa permanece. Mas durante o curso de arte sacra, eu percebi que existia uma produção que era de imagens religiosas, mas no entanto não eram para dentro de templos, né? Para imagens devocionais. Elas eram imagens produzidas pelos artistas da academia e que davam conta de um outro objetivo. Então, ainda para mim é uma pesquisa em andamento. Eu comecei esse trabalho com o quadro do Rodolfo Amoedo, que era a Partida de Jacó. Foi então a minha defesa para o TCC da universidade, né, da Faculdade de São Bento, na pós-graduação, tentando resolver um pouquinho dessa lacuna que eu percebi. Mas é claro que, se vocês chegarem para pesquisar os trabalhos que já foram publicados nesse sentido, de pintura religiosa não devocional, são poucos, na verdade. Esse tipo de pintura, ela se insere dentro da pintura histórica na academia. E aí, os estudos sobre pintura histórica são mais intensos, de fato, mas a pintura religiosa dentro da pintura histórica, na academia, ela não é assim tão estudada. Pelo menos eu não encontrei tantos trabalhos assim falando sobre o assunto. Então, considero ainda uma pesquisa em andamento. Nesse momento, essa pesquisa tem bastante dúvidas ainda, então eu, em alguns momentos, vou fazer algumas questões. Se vocês quiserem também fazer intervenções na minha fala, não há problema algum, podem fazer as perguntas que desejarem, não há problema nenhum. E nesse trabalho, eu tentei fazer uma ordem cronológica dos fatos. Eu não escolhi nenhuma obra em específico para analisar somente aquela obra. Eu ainda estou organizando de maneira cronológica para tentar ter um panorama do que estava acontecendo mais ou menos nesse período. Então, eu segui um roteiro, que é esse próximo roteiro que vocês estão vendo aqui, né? Um percurso. Eu vou fazer um resgate um pouquinho de algumas informações importantes do século XVIII que vão interferir aqui nessa pintura histórica do XIX. Vou falar um pouquinho das mudanças do XIX, do que aconteceu do XVIII para o XIX. E aí vem a Academia Imperial de Belas Artes, como não poderia deixar de ser, inserida nesse contexto a pintura histórica, que foi muito valorizada, e dentro da pintura histórica a temática religiosa não devocional. Então, vamos lá ao percurso. Então, resgatando esse século XVIII. Como o Arthur também falou, eu fui fazendo o meu mestrado e o meu doutorado em paisagem do século XIX. Então, a pintura histórica e a pintura religiosa, eu passava por elas nas pesquisas, mas o meu foco era sempre na paisagem e no ensino na academia de modo geral. Então, o que eu estou resgatando aqui do século XVIII é muito voltado para a minha pesquisa em si da questão da paisagem e da pintura histórica, tá? Mas tem uns fatos que aconteceram que não dá para negar e que influenciaram de um modo geral. Por exemplo, já vinha nessa esteira do iluminismo, né, a questão do reconhecimento do valor da ciência. Então, é uma maneira lógica de explicar o mundo buscando a verdade dos fatos, né? Não tanto esse empirismo, essa experiência, ensaio e erro, né? Então, era uma questão de valorização do dado científico, do progresso através da ciência. Não só no Brasil, que também isso vai acontecendo com o passar do 19, mas, de modo geral, na América Latina e Europa.
E a gente tem que levar em consideração também que em 1750 nascia lá na Alemanha o romantismo como uma corrente de pensamento, que isso vai influenciar também aqui no Brasil para a gente, não só no início, meados do 19, mas até realmente o final. E sempre nessa formação das nações no ideal de nacionalismo. E aí eu trouxe essa imagem que é do Alexander von Humboldt, que já que a gente estava falando de ciência, foi um dos naturalistas que influenciou aqui o Brasil. Quando eu chego na parte de falar do século XIX, do IHGB e da Academia Imperial, ele vai ser uma figura importante, inclusive correspondente dessas duas instituições. Então, essa cadeia de pensamento de valorização da ciência feita in loco, é muito uma influência do próprio Humboldt, que foi uma figura extremamente importante para o final do 18 e todos os naturalistas do 19, pelo menos até meados do 19. E aí ele pensava da seguinte maneira: ele criou uma nova forma para descrever o mundo como um sistema global, ele chamava de cosmos. Não só global, mas também harmônico. Então, a natureza se integra de uma maneira harmônica. E seria essa natureza deslumbrante, tipicamente a natureza brasileira, né? Uma natureza variada, que seria imensa, que seria desproporcional. Se a gente comparar com a natureza, com as florestas europeias, por exemplo, seria uma variedade muito grande. Então, essa questão do sublime também está muito ligada ao Humboldt. E essa visão do que vai ser a pintura de paisagem e a construção da pintura dessa época. E ele defendia que os naturalistas saíssem dos seus gabinetes. Então, fazer a ciência no local, trazer a ciência para o mundo, né? Para a natureza e pesquisar ali. Ele diz que a experiência consolida o conhecimento. E isso aí eu vou trazer daqui a pouco para a pintura histórica, né? Que é o observador que entende aquela imagem pela experiência que ele mesmo tem. E a influência que ele teve sobre os naturalistas do século XIX, especialmente o Carl Philipps von Martius, que foi um dos mais importantes para a gente aqui no IHGB, e que mais adiante eu vou falar um pouquinho sobre ele e essa influência dele sobre a construção da história, né? Bom. Então, resgatando esse século finalzinho de 18, já trazendo para o 19, muitas coisas mudaram aqui no Brasil em 1808 com a chegada da família real e não só com essa chegada da família real, as coisas já vinham se transformando no finalzinho do 18, como a gente viu, trazendo para o Brasil aqui com esse monte de mudança que foi necessária para adaptar o Rio de Janeiro, especialmente, às necessidades desse monte de gente que chegou e que precisava se instalar e que precisava de serviços e de novas instituições. Então, inevitável falar da chegada da família real, abertura dos portos, aumentou a circulação de viajantes e estrangeiros. Aqui eu incluo artistas viajantes, naturalistas que passaram pelo Brasil, que antes passa, por exemplo, o Humboldt, que eu acabei de falar, ele não passou pelo Brasil, ele veio aqui às Américas, mas ele foi pela parte da América Latina. Então, ele não chegou a vir aqui. A produção dele, se a gente pegar para ver, é toda pela América Latina subindo para a América Central. Então, com a abertura dos portos, foi possível que esses naturalistas começassem a percorrer o território brasileiro de uma maneira legal, digamos assim, né? Sem ser perseguidos. A criação da imprensa régia fez com que as tipografias e a publicação de jornais começassem a acontecer com mais intensidade e circulasse mais informação também. E nesse tom da informação, eu também vou incluir as imagens. Então, as gravuras, a circulação de gravuras é intensificada. E aí, os artistas de várias localidades conseguiriam, então, ver as imagens que estavam sendo produzidas em outros locais que não só a sua própria região. Que hoje em dia, com esse monte de informação que a gente tem em mídia, é um pouco difícil da gente acreditar. Nossa, mas como é que os artistas não viam a produção dos outros? Não, né? Não tinha como. Então, essa circulação de gravuras era extremamente importante. E a criação do Banco do Brasil também é uma das mudanças que chegam para cá. Seguindo essa linha de pensamento, então, as instituições de pesquisa e de ensino também tiveram que ser ou reformuladas, como foi o caso da Academia Militar, ou então criadas, né? E aí profissionais tiveram que ser nomeados e instituídos para esses locais, para que fossem formados novos artistas, artífices e outras profissões, né? Então, as pessoas tinham que ser formadas por algum professor, e esse professor tinha que ser formado em algum lugar, então essas instituições começaram a se consolidar. Ainda em 1808, então, a criação da Escola de Medicina aqui no Rio e também na Bahia.
por volta da mesma época, a criação da Academia da Marinha, que aí a Academia da Marinha veio com a família real, boa parte da bibliografia já veio em 1807, consolidando aqui em 1808. A Academia Militar já existia desde 1699, mas ela foi reformulada com essa característica de instituição de ensino superior. Então, essas que eu estou falando aqui são mudanças para profissionalização dos indivíduos. Em 1816, então, o governo faz esse investimento na missão francesa, né? Então, chega aqui a missão francesa para a gente, com o objetivo de formar a Academia Imperial de Belas Artes, que só é inaugurada em 1826. Nesse meio tempo, instituição de pesquisa novamente criada para a história natural, criada não, reformulada, né? Então, o Museu Nacional em 1817, que seria então esse Museu da Quinta aqui, né? Em 1822, a independência. Com a independência, vem essa ideia de projeto nacional, de identidade da nação, criar símbolos para a nação, que é o que eu vou trabalhar um pouquinho, porque essa é a origem da pintura histórica, né? Então, tudo isso que eu falei foi para chegar aqui. Então, independência do Brasil, as coisas começam a se transformar para uma pintura que serve aos encomendantes já antigos, mas também ao Estado. Porque em 1838 já vem a criação do IHGB, que então era um projeto historiográfico de buscar na história do Brasil os símbolos que seriam as imagens-chave para a nação. Então, a paisagem brasileira natural do Brasil seria uma delas. Os momentos históricos importantes, então batalhas, sempre trazendo a parte gloriosa, né? Sempre trazendo a história do Brasil de como vencedor. Em 1840, eu falei do Vão Márcios, então ele foi o escolhido como um dos escritores para como escrever a história do Brasil. Esse artigo está publicado nas revistas do IHGB, é um artigo de 1840. E eu acredito que tenha sido um dos primeiros momentos onde foi falado que a mestiçagem seria não um ponto negativo na cultura brasileira, mas sim um ponto positivo. Seriam, então, as três raças formadoras da nação. Então, quais são as imagens da nação desse momento? O IHGB busca escrever a história, né, através dessas imagens. Mas quem produzia as imagens, então, era a Academia Imperial de Belas Artes. Seguindo nessa minha linha de pensamento, em 41, o Porto Alegre também escreve um artigo para o IHGB sobre a pintura fluminense. Então, ele busca no passado colonial esses momentos gloriosos, essas qualidades brasileiras. Em 57, com toda essa força vinda do IHGB, é criada a Comissão Científica do Império, que foi justificada através do Estado, com vários cientistas diferentes, com orientações do Von Martius e também do Humboldt, para que o território brasileiro começasse a ser subdividido, entendido com seus costumes, com as suas características próprias e peculiares de cada região. Então, essa comissão científica, todos esses tópicos que eu lancei aqui para vocês são questões de busca de uma identidade nacional. E o IHGB vai ser um dos grandes responsáveis por essa consolidação. Bom, então, seguindo aqui, a gente pode ver que existem. Eu trouxe aqui dois autores, principalmente, para entender essa questão das nações, que foi o Bernardo Recupero, e ele fala sobre essa geração de 30 e de 70, que seriam os românticos formando essa característica da nação. E também trouxe o Erich Hobsbawm para entender que as nações estavam se formando não era só interesse brasileiro trazer esses símbolos e essa consolidação da imagem nacional como a imagem de um país em progresso, que valoriza a ciência. Isso é um movimento que já desde o 18 vem acontecendo na Europa e vai estourar aqui na América Latina e no Brasil também. O Brasil como independente de Portugal também, né? Bom, então essa questão das gerações de 1830 e 1870, elas trabalham para buscar esses símbolos no passado, né? Nessa história dos vitoriosos. A construção dos símbolos são referências culturais nacionais. E, como eu falei, não acontece só aqui no Brasil, na Europa e no restante dos países da América Latina. Havia interesse do Império para projetar o Brasil perante os países do exterior, né? Perante a Europa, principalmente, num quadro civilizatório nacional, representando a história pelos seus fatos gloriosos. E aí, os dois locais mais importantes para construir esse passado e fixar esse passado na ideia dos habitantes seriam, então, o IHGB, que seria responsável pela escrita e pela pesquisa,
E o IHGB, em alguns momentos, também ditava um pouco as regras para a Academia Imperial de Belas Artes de quais imagens criar, quais batalhas representar e seguir nesse projeto. Bom, eu trouxe aqui uma citação do Recupero, que ele fala especificamente sobre essa questão da América Latina, né, que pode-se dizer que o primeiro momento imediatamente posterior à independência da América Latina é essencialmente político. Então, essa citação aqui está tratando basicamente na geração de 30, tá? De 1830. Corresponde à iniciativa de se criar. Só um momentinho. Corresponde à iniciativa de se criar na região instituições que desempenhem as funções atribuídas ao Estado. Já o segundo momento ocorre em meados do 19, é basicamente cultural, realizando-se principalmente mediante a tentativa de fazer com que os habitantes das antigas colônias se identifiquem com as novas nações. Então, não bastava só buscar os símbolos, as pessoas tinham que olhar para aquelas imagens e se identificar como brasileiros, né? Como habitantes daquela nação. A construção da ideia de nação foi intensificada por essa primeira geração de 1830, como uma ideia de povo, de memória coletiva, de trabalhar o que, que seria a unidade desse povo. E depois, consolidando isso no imaginário, vem a pintura chamada de Grande Máquina, né? Então, as batalhas, os feitos heróicos, os momentos importantes da história. E aí a Academia Imperial de Belas Artes entra com essa arte nacional, que seria o tema histórico, e a paisagem brasileira como cenário. A gente traz nesse sentido uma nação modernizada, né? O progresso através da ciência, que eu tinha falado para vocês já no século XVIII, então isso se estende até para o século XIX aqui para a gente. Só que vai chegando o final do XIX, meados para o final do XIX, a pintura de cavalete vai tomando um pouco o lugar dessa pintura de grande máquina. Os artistas, então, vão ficando mais livres para experimentar. A gente pega um artista como o Visconti, por exemplo, e a gente percebe que ele experimenta esses diferentes estilos, não se prendendo necessariamente ao romantismo ou a um estilo de época. Ele se sente livre para experimentar outros momentos. Esse meados do 19 também é marcado por uma arte de expansão, né? Não existe só aqueles encomendantes antigos, mas também a burguesia que vem surgindo para fazer encomendas de temas diferenciados. Aí o foco da história da produção histórica vai mudando um pouquinho e surge essa questão do gosto pelas imagens de gênero. Tudo junto nisso daí também tem esse mito do bom selvagem, né? Essa ideia do indianismo e as ideias abolicionistas e republicanas. Eu fiz esse panorama, então, para pegar o 18 e o 19, Brasil e quais são as influências que estão rolando aqui em volta, para chegar na questão da pintura histórica do IHGB e da Escola de Belas Artes, da Academia Imperial de Belas Artes, tá? Então, eu preciso falar do IHGB para situar vocês nessa questão da produção das imagens históricas e dentro das imagens históricas falar sobre os exemplos da pintura religiosa. Então, o IHGB, que foi criado em 1838, ele servia para criar uma narrativa histórica coerente para o Brasil independente. Ele precisava recriar o passado brasileiro de modo intelectualizado, então reunindo não só essas imagens produzidas pela academia, mas também uma documentação real, histórica, importante, que pudesse nessas regiões. E aí esse também era um dos objetivos daquela comissão científica que eu falei para vocês, não só mapear o território, mas recolher toda a documentação e ver qual era o progresso da nação que poderia ser reportado, principalmente com relação à indústria. Então, o IHGB também diferenciava o Brasil das demais nações utilizando os símbolos próprios nacionais, um deles a paisagem, demarcando o território, estabelecendo fronteiras culturais, não só as fronteiras já estabelecidas. Havia uma valorização da inteligência nacional, então essa comissão de cientistas ela era basicamente constituída por brasileiros, né? Eles não queriam mais a visão dos estrangeiros, embora houvesse os artistas viajantes circulando por aqui e produzindo. Mas o IHGB e o governo queriam uma produção feita por brasileiros que entendessem o Brasil à sua maneira. E aí o IHGB elegeu os momentos-chave do passado para que fossem produzidos pela Academia Imperial. Isso não isenta os temas escolhidos pela própria Academia. Aqui é só uma sugestão de por que essa pintura histórica acontecia com tanta intensidade. Aí chego então à Academia.
A academia, como eu falei para vocês, ela vem na esteira de várias instituições que foram criadas para dar conta de uma profissionalização de pessoas que precisavam atuar no Brasil do 19, né? Então, a sistematização do ensino das artes, então centralizar esse ensino em uma instituição que tivesse mestres que formassem os artistas daquela maneira específica, e aqui eu vou trazer uma formação bem clássica dos artistas, basicamente valorizando o desenho, né? Então, ensinar a teoria e a prática em uma única instituição, formando artistas que atendessem às demandas do projeto de construção da imagem dessa nação, que a gente estava falando, esse projeto historiográfico, trazendo um modelo de ensino semelhante ao da Academia Francesa, que eu vou mostrar para vocês como é que funcionava daqui a pouco. E aí, o Manuel de Araújo Porto Alegre é um nome importante para a gente poder entender a valorização desse passado histórico e esse engrandecimento da pintura histórica. Que vai começar a acontecer na academia, principalmente em meados, década de 30, 40 e daí para frente, né, do 19. A academia passou por duas reformas que eu considero aqui, para o meu trabalho, as mais significativas, que seriam, então, a reforma de 1831, na gestão do Félix Émile Tonet, que trouxe os dois prêmios, que seria, então, o prêmio de viagem e as exposições gerais. Esse prêmio de viagem e as exposições vão ser importantes para o futuro da pesquisa aqui, porque a gente vai começar a entender da onde vem e para onde vão essas pinturas religiosas. E a reforma de 1855 foi importante na gestão do Porto Alegre, porque diferenciou o artista do artífice, então coloca o artista um patamar acima, né? Mas essa reforma não estava isolada, ela fazia parte de uma reforma geral do governo que queria centralizar essa fiscalização das instituições. E trazer uma identidade uma identidade nacional, mas uma equiparação, um nivelamento de conteúdos, digamos assim. Então, a reforma Couto Ferraz, que tinha a intenção de unificar a instrução pública no país, adequando aos modelos europeus. Sempre essa questão de comparação, né? A reforma de 55, na AIBA, afinizava com o projeto do Império. A academia seria responsável por promover o progresso das artes, auxiliando o governo nesse sentido de fixação das imagens para a população. Mas, como eu estava falando para vocês, o modelo é francês, né? Então, tanto o modelo que chega aqui de educação, quanto o modelo da academia é basicamente francês, até porque os artistas que foram os primeiros professores são os artistas da missão francesa, né? Então, a organização do sistema de ensino francês se dava dessa maneira: o Instituto de França, a Academia de Belas Artes, que organizava o Prêmio de Roma e os alunos vencedores desse concurso, a Escola de Belas Artes, que ia fazer a avaliação dos alunos, e os ateliês, ora dentro da escola, ora fora, ateliês particulares, dariam então essa prática diária da pintura com os grandes mestres. E no Brasil, esse sistema foi unificado. No Brasil, a Academia Imperial de Belas Artes, ela concentrava todas essas funções em um local só. Então, não existia essa separação de academia, de escola, de ateliês, tudo era feito no mesmo local e de uma maneira única. Então, a produção dos artistas, ela gerava salões. Esses salões de Paris, eles começaram a ter regularidade a partir de 1737. Eles congregavam todos os gêneros da pintura, então, a natureza morta, a paisagem, a pintura histórica, sempre mais valorizada que os demais gêneros. Eles também consideravam a pintura histórica o mais importante porque a pintura histórica congregava todos os outros, então a pintura histórica estava inserida dentro da paisagem, com objetos pesquisados para aquela cena. Então, todos os outros gêneros eles estavam dentro da pintura histórica, por isso ela era tão enaltecida. Esses salões eles foram espaços culturais muito importantes até 1880, então praticamente a vida cultural era essa. E eles ocorriam em sua maioria no Louvre, né, no Museu do Louvre. Esse método de ensino ele chegou para a academia aqui no Brasil. Tanto essa questão dos salões, dos prêmios, isso também foi sendo reproduzido pela Academia Imperial à sua maneira aqui no Brasil. Então, o método de ensino que eu estava falando, que seria esse ensino clássico, traria para a gente o domínio do desenho em primeiro lugar, então o aluno só passaria a pintura histórica e a criação de obras e composição própria depois que dominasse todas essas fases que eu vou falar para vocês. Só com o domínio do desenho é que o aluno poderia passar para a fase seguinte. Então, a primeira fase, quando o aluno chegava na academia, às vezes muito novos, esses alunos tinham que dominar
a cópia a partir dos desenhos de professores ou de estampas europeias. E aqui eu trouxe um exemplo para vocês, que não era, os alunos não chegavam desenhando uma academia inteira, um corpo humano inteiro, por exemplo. Eles começavam das extremidades. Isso foi mais tarde criticado, porque esse sistema de desenho não dava uma unidade à obra, né? Os artistas ficavam desenhando pedacinhos, pedacinhos, mas na hora de juntar esses pedacinhos, houve uma crítica. Por que não começar logo com o corpo inteiro e fazer com que os alunos treinassem de uma vez o que era necessário? Então, até pelo menos meados até a década de 70 era assim, essa cópia a partir dos desenhos que vinham da fonte dos professores ou das estampas europeias, de pedaços do corpo. Depois, uma segunda fase, onde esses desenhos passavam a ser de modelos de gesso, né, das moldagens, então. Grande parte dessas moldagens vinha do próprio Louvre, cópias do Louvre. E uma terceira fase, que seria no ateliê de pintura histórica na academia, então, o desenho de modelo vivo, né, o desenho de figura inteira e de modelo vivo. Esse sistema de ensino é o sistema de ensino da academia aqui no Brasil, tá? Esses prêmios de viagem, eles eram concedidos aos alunos que vencessem o concurso de primeira ordem. Então, os alunos dominavam o desenho, começavam a criar as suas próprias obras e aí poderiam prestar esses concursos. E os concursos davam medalhas ou então a primeira ordem seria então o prêmio de viagem. Os alunos poderiam passar nessa viagem o seu pensionato na França ou na Itália, saindo aqui do Brasil. Eles ficariam 6 anos se fossem arquitetos, pintores históricos ou escultores, e ficariam 4 anos se fossem paisagistas ou gravadores. Esses pensionistas, os alunos, né, deveriam enviar cópias de pinturas europeias para o enriquecimento da pinacoteca da escola, da Academia Imperial, e para avaliação dos professores. Então, o aluno viajava, tinha acesso àqueles ateliês que eu estava falando para vocês da França ou da Itália, né? Então, ele tinha aula com esses grandes mestres. Os mestres da academia aqui no Brasil faziam sugestões: copie o pintor tal, treine dessa maneira, procure o pintor tal, faça cópias dessa obra daqui, porque ela tem uma tipologia interessante. E, nesse meio, estava, então, a pintura histórica religiosa, né? Normalmente, as temáticas eram sugeridas pelos professores da academia. O aluno não necessariamente escolhia o tema que queria, mas ele escolhia a composição e como criar esse tema. Então, esses pensionistas, a grande maioria das obras que eu vou tratar aqui com vocês são envios de pensionistas, nessa questão não devocional, né? Os encomendantes eram a própria academia ou o Estado. Esses artistas deveriam enviar trabalhos originais também, não só cópias, com a temática escolhida pelos seus mestres aqui da academia. E os envios dos pensionistas eram exibidos nas exposições gerais, que eram os salões aqui da academia, que tinha um público bem grande, por volta de meados até a década de 70, tinha um público de grande monta aqui para observar essas obras expostas. Chegando então na pintura histórica e nessa importância que ela teria. Dentro da pintura histórica, então, existiriam quatro subdivisões: seria a história nacional, né, a história em si, os temas mitológicos, os temas literários e os temas bíblicos, que são o mote desse trabalho. Essa divisão envolve basicamente a pesquisa, né? Essa pintura histórica não era simplesmente uma criação, composição diante de um tema que era sugerido. Ela precisava ser desenvolvida não só na parte da imagem, mas também na parte histórica, na parte de pesquisa e documentação. Um artista que fosse criar uma pintura histórica, fosse ela de um tema mitológico ou de um tema bíblico, ele deveria pesquisar, se possível, documentos originais. E tratar esse tema de uma maneira coerente com o passado histórico onde o tema aconteceu. Então, não era só uma valorização da pintura histórica porque ela englobava todos os outros gêneros, mas também porque ela tornava o artista quase um historiador. Então, ela também tratava dessa importância. Foi um gênero artístico responsável pela formação da memória nacional, né? Então, a gente vê, a primeira missa no Brasil, as grandes batalhas nos livros de história de colégios até hoje, né? Então, são imagens que consolidaram realmente essa memória nacional, que foi sendo construída pelo IHGB e pela academia. Essa construção dessa identidade nacional foi mostrando um passado épico e monumental até uma certa parte do século XIX. A população deveria se sentir representada nesses eventos, não bastava só olhar e perceber que eram momentos gloriosos, mas ela deveria se identificar com esses momentos para que aquilo fizesse parte da sua realidade, para reviver esse passado através das imagens. Então, o artista não poderia fazer
uma composição aleatória, ele deveria ter um método para isso. A pesquisa deveria acontecer em fontes, documentos, ou então na parte oral, né? Pesquisa de quem participou desses momentos, desses temas escolhidos para pintura histórica. E, basicamente, a função dessa pintura, já que ela não era, no nosso caso aqui, no tema bíblico, já que ela não era uma pintura devocional, então, para quê, né, essa pintura? Seria, então, tanto a pintura histórica desses momentos importantes, quanto o tema mitológico, o tema literário, essa pintura de história, ela servia para inspirar as virtudes, a ordem, o patriotismo, a civilidade, instruir as nobres ações humanas, para que as pessoas que olhassem para aquela, os observadores que estivessem diante daquela obra, se identificassem com aquilo, mas não só. Era um exemplo do que seria uma boa sociedade, de como se comportar diante de certos momentos, né? Como agir, qual seria a virtude que aquela obra traria, qual é a imagem que essa obra quer passar para mim. Então, esse seria o posicionamento do observador diante da obra. Então, a serventia, se é que a gente pode usar essa palavra diante de uma obra de arte, seria essa questão de inspirar a ordem, a virtude, as boas ações, é um modelo de comportamento. As citações na pintura histórica, elas acontecem, como eu estava falando para vocês, os pintores pegavam então esses documentos, a história oral, as obras de arte, mas eles também poderiam fazer citações de imagens. Então, existe um caso que eu trouxe aqui para vocês, não sei se é o próximo. Isso, é esse próximo. Um caso que é da pintura da Primeira Missa, essa daqui é do Vitor Meirelles, e a outra é a do Vernet. O Horácio Vernet, ele foi professor do Pedro Américo, quando o Pedro Américo foi para prêmio de viagem e ficou na França. Então, o Vitor Meirelles, ele bebeu nessa água do Horácio Vernet, né? Ele fez uma citação aqui clara dessa imagem, inclusive o posicionamento centralizado, toda essa questão da composição, então eleva esse plano do altar para que as pessoas que estão em volta fiquem num plano inferior, num plano abaixo, né? Para que a clareza e essa luz que vem de cima iluminasse quase que diretamente o centro do quadro. Então a composição está citada, né? Existiram críticas, inclusive, no momento que essa obra foi exposta, de plágio. Mas, na verdade, essa questão de mostrar uma obra como essa, semelhante à do Vernet, seria então uma citação. Eu entendo dessa maneira, que seria uma citação, e não só uma questão de cópia tipológica, então uma cópia pura e simples como plágio. Eu acho que seria então só mais uma questão de validar esse documento histórico, né? Trazer para a realidade brasileira uma tipologia criada por um grande mestre que deu certo, né? E aí o Vitor Meirelles trouxe essa questão. Eu vou analisar essa obra de uma outra maneira, um pouquinho mais à frente, quando eu pegar as obras para falar para vocês. Eu não sei como é que está meu tempo, mas tá certo? Ok. Então, vamos em frente. Esse tratamento da pintura histórica, ele é muito semelhante quando a gente trata também da pintura religiosa. Sempre tem em mente que essa pintura religiosa não devocional seria uma questão de um exemplo de comportamento. Bom, e aí vem a pintura histórica a serviço do Império Brasileiro, né? Ela englobava todos os outros gêneros. Ela era muito valorizada pela academia, não só por transformar o pintor em um historiador, então a formação do pintor é elevada a um outro patamar, mas também nos salões de arte, os críticos recebiam de uma maneira muito positiva, já instruindo nos próprios catálogos como seria aquela imagem. Então já era gerada no público uma expectativa de o que que a gente vai encontrar lá dentro daquela exposição geral, daquele salão, né? Então era toda uma valorização que não era basicamente da academia, girava em torno do meio. Já comentei com vocês que essa pintura histórica, independente de uma das quatro temáticas, ela demandava uma pesquisa de indumentária, de cenário, dos objetos, né? Não deveria ser aleatória. Essa busca pela verdade, ela teve uma mudança com o próprio Horácio Vernet, que eu mostrei para vocês aqui, né? Ele foi mestre de alguns pensionistas, um deles o Pedro Américo. Ele utiliza nas suas pinturas bíblicas o orientalismo. O Pedro Américo em si chegou aí mesmo para alguns países do Oriente para pesquisar, para buscar referências de imagens, fazer estudos, e ele trouxe isso para sua pintura, a gente vai ver mais à frente. Então esse orientalismo, ele passa a se integrar à temática bíblica no de meados do 19 e vai até a década de 80, por aí.
Chegamos então à temática religiosa não devocional. Comentei com vocês qual era o motivo dela ser feita e agora eu vou tratar um pouquinho dos temas, de como a gente, como os artistas chegavam até essa temática, não devocional. Na grande maioria dos casos, pelo menos os que eu peguei aqui para dar uma olhada, como eu falei com vocês, ainda é uma pesquisa em andamento. Eu não estudei uma obra, uma única obra. Eu criei aqui uma panorâmica para tentar entender o que que estava acontecendo nesse momento. Mas, na sua maioria, o que eu percebia é que eram obras que eram frutos de concursos de envios de pensionistas. E essas obras a gente toma conhecimento porque elas eram expostas nos salões, né? Sendo assim, a escolha, na grande maioria dos casos, a escolha do tema não era feita pelo próprio artista, ou os professores da academia selecionavam o tema para que esse artista desenvolvesse a composição. Ou então ela era um tema sorteado em concurso. Então a escolha era bastante do tema era bastante limitada. Agora, a escolha da composição, ou seja, essa melhor organização visual, que personagem fica no centro, que personagem fica na lateral, aqui eu vou colocar um planejamento, ou aqui eu vou colocar um objeto que vai me dar uma dica sobre a época, isso daí era uma escolha, inclusive a questão linear, a questão tonal, era uma escolha do artista. A pesquisa histórica ficava então a cargo do pintor, né, sair em campo para reunir documentação. Reunir toda essa parte comprobatória, seria então responsabilidade do pintor. A citação de referências, como eu dei aquele exemplo, que aliás eu não falei, mas aquele exemplo da primeira missa é uma análise do Jorge Colle, não é minha, né? Essa análise da comparativa entre as primeiras missas, né? Essa questão das citações, e aí eu concordo com ele quando ele fala essa questão da citação. E aí essas referências em outras pinturas também poderiam acontecer. O pintor deveria, já que ele passou por todo esse sistema de ensino que domina o desenho, ele deveria também dominar a cor, a variação tonal, a variação linear, o desenho da figura humana, a composição da cena com a paisagem ao entorno, a indumentária, a cenografia, e dominar o conteúdo temático da proposta. Então, era uma carga de conhecimento bastante intensa. E aí eu vou começar, então, a análise dessas imagens. Algumas imagens eu não fui a fundo com relação à temática, eu me ative a uma análise formal. Como eu falei para vocês, eu fiz aqui uma pesquisa cronológica, então de meados do 19 até mais ou menos a década de 80, finalzinho da década de 80, eu fui fazendo o um levantamento das principais obras que eu encontrei e criei aqui uma linha do tempo para tentar entender, nem que seja só formalmente, como é que estavam sendo construídas essas obras e como é que era desenvolvida essa temática. Então, essa daqui, cronologicamente, foi a primeira obra que eu comecei a pesquisar. Essa imagem não devocional, ela tinha um caráter educativo para quem observasse. Aqui, sociedade, entenda-se quem ia aos salões, né, quem ia às exposições gerais para observar. Então, quem estava presente nesse momento via não só essa pintura não devocional, como também pintura histórica, paisagem, pintura de gênero, pintura de natureza morta, tudo estava exposto em conjunto no salão. Então, eu estou tratando da imagem não devocional dentro da Academia Imperial de Belas Artes e na sua exposição nos salões. O caráter era educativo também para o pintor, já que a gente veio nesse crescente falando de como era o ensino na academia, e não era qualquer pintor que chegava à pintura histórica, à cadeira de pintura histórica, eram pintores que já tinham passado e dominado todas as matérias anteriores para conseguir chegar nesse momento. Então, deveria ser uma demonstração de domínio técnico e também dessa parte de erudição, que demandava pesquisa. Era uma avaliação, porque essas obras também eram avaliações dos pensionistas que estavam em viagem, e vinha sempre nessa questão da valorização da pintura histórica como gênero principal da academia. Então, essa primeira imagem é do Maximiano Mafra, ela é de 1851. E eu não vou aqui classificar as imagens, e nem é possível fazer isso, como totalmente neoclássicas, totalmente românticas, ou então de mudanças de estilo. Eu gosto de analisar essa questão formal trazendo algumas características de cada parte, né? Então, por exemplo, se eu pudesse citar alguma parte do neoclassicismo aqui, seria essa luz centralizando a figura e trazendo uma iluminação presente em todos os elementos de uma forma geral, e esse recorte da figura com relação ao fundo, né? Isso daí seria uma característica neoclássica. Para eu
Para eu falar para vocês um pouquinho sobre essas obras, então eu trouxe aqui a linha do tempo dividida em dois momentos, porque ela não coube aqui, eu tive que fazer essa primeira fase e essa segunda fase, mas isso não quer, é como se fosse contínuo aqui para a gente entender. É, essas são as obras que eu trouxe para vocês. Então eu falei dessa primeira obra aqui, e aí eu vou seguindo nessa ordem daqui. E eu gostaria muito de falar para vocês que, olha, até um certo momento o neoclassicismo estava aqui, e a partir daqui, então falamos do romantismo. Não, não é assim que acontece. Não é assim que funciona, os pesquisadores têm mesmo que se descabelar, porque tudo tem um pouquinho de cada e a gente vai ter que estudar de uma maneira um pouco mais livre, né? Um pouco mais, uma análise um pouco mais aberta. É, por isso que eu quis colocar essa linha do tempo aqui, que começa em 1851 e vai terminar em 87, para a gente ter mesmo, não sei se vocês conseguem ver, que para mim está bem pequenininho, mas que essas obras não têm propriamente uma unidade que eu possa definir, olha, daqui é completamente neoclássico, aqui é completamente romântico, não, não consigo fazer isso, pelo menos não com o conhecimento que eu tenho até hoje. É, e aí, ter essa visão geral de todas as imagens que eu consegui resgatar de temática religiosa no devocional e ver essa panorâmica de saber quais são os temas principais, alguns temas se repetem muito, outros não. Então, eu estava tentando ainda, tateando, e tentando entender como é que isso funciona. E aí fui buscando referências do neoclassicismo, do romantismo e mais para frente, e fui fazendo as análises diante do que eu estava percebendo aqui. Para deixar um pouquinho mais claro para vocês essa questão que eu estou falando do neoclassicismo e do romantismo, eu comecei a falar daquela primeira figura, daquela primeira pintura, mas então eu vou falar basicamente o tempo todo aqui dessas questões. Assim, o neoclassicismo eu estou entendendo como uma cena que acontece toda dentro do interior do quadro. É uma cena que basicamente é centralizada, ela tem uma luz bem distribuída, iluminando toda a cena, ou a parte principal da cena. Os gestos são bem delineados, quase como se a gente conseguisse recortar as figuras. É tudo de uma maneira quase didática, né? Falando para esse observador como aquela cena se desenrola. O romantismo, então, seria uma obra mais aberta, por vezes os olhares guiam para fora do quadro, os gestos. Essa obra se prolonga para fora do quadro, não necessariamente acontece toda ali dentro daquela moldura. A cena pode se deslocar do centro do quadro. Tem um quadro aqui do Zeferino da Costa, por exemplo, que o tema do quadro em si ele está totalmente deslocado para a direita, no fundo. Então essa questão pode acontecer. Existe por vezes movimentos, gestualidades tempestuosos. A natureza, ela quando aparece é uma natureza indomada, né? Uma natureza que não está arrumadinha, e os jogos de luz e sombra e de linearidade, eles são intensos e movimentados. Então, tendo isso em mente, eu parto agora para as figuras, para a continuidade das figuras que eu estava analisando. Bom, essa daqui seria cronologicamente a próxima imagem, né? E aí, como eu estava falando para vocês, um pouquinho de cada, né? Então, uma figura centralizada, mas em primeiro plano, essa sombra que vem deixando uma questão quase que emoldurando o quadro, né? Esses planos, eles são bem mais trabalhados até o fundo do quadro do que o quadro anterior. Então, se a gente voltar aqui para esse, a gente consegue contar aqui uns dois, três planos de fundo. Se a gente for para esse quadro aqui, por conta desses arcos, a gente já consegue visualizar uma clareza maior dessa divisão de espaços. Essas obras aqui, as duas do Vitor Meirelles, as duas temporalmente bem próximas, mas o tratamento visual da imagem, para mim, está bastante diferenciado. Eu não sei se é a qualidade dessa imagem em si, mas essa daqui bastante escurecida e essa daqui bem. A gente consegue visualizar todas as figuras, essa narrativa está bem presente, a luz centralizada na imagem de Cristo, então o tema central está aqui bem, bem descrito, né? E o tema da flagelação de Cristo me intrigou porque é um tema que se repete. Eu encontrei pelo menos três figuras, três imagens que eram então da flagelação, sempre por volta desse período. Esse daqui, embora a luz tenha se deitado sobre a figura feminina aqui, né? O tema central, que é esse, ele está exatamente coincidindo no centro do quadro, assim como esse daqui. Mais uma característica que mistura estilos. A primeira missa, então, como eu falei com vocês, já fiz essa análise que se aproxima do Jorge Colli, mas o que eu posso acrescentar para vocês aqui é que a cena central, a cena principal do quadro, teria então a luz
declarada em cima, né? E o restante vai emoldurando o quadro e vai criando um movimento circular em volta para que a gente vá seguindo o movimento que o artista decidiu que a gente deveria seguir com o olhar, né? Sempre assim, uma paleta terrosa, um primeiro plano escurecido, quase que uma pré-pintura, né? Um trabalho, claro, bastante definido, finalizado, mas uma paleta bastante terrosa, principalmente nesses planos aqui, nos primeiros planos, deixando lá para trás esse plano da paisagem mais azulado, mais arroxeado, misturado com os brancos, trazendo essa luz como se viesse do fundo para frente do quadro. Nossa, essa imagem não ficou legal, mas vamos lá. Era o que eu estava falando para vocês sobre o tema que se desloca do centro. Então, aqui, o artista colocou o Zé Ferino da Costa no óbolo da viúva, ele colocou a viúva nessa parte do quadro, totalmente deslocado do centro, com uma iluminação que não, nem se compara à iluminação das duas figuras aqui na frente, né? Então, essas figuras desse lado esquerdo da obra, elas ficam basicamente na sombra, e o Cristo, que está aqui atrás, que geralmente nas imagens não devocionais também, ele aparece centralizado, destacado, ele vai lá para trás do quadro e aponta para a viúva, colocando aqui a sua contribuição, né? Fazendo esse jogo de olhares que vai para um lado e para o outro, mas a figura central seria então essa. Eu veria como uma crítica, né? Não sei se eu posso falar dessa maneira, mas essa figura que doaria muito mais do que a viúva, então a viúva fica ali lá no finalzinho, né? Essa seria a ideia da passagem, eu acredito. Estou aqui entrando numa seara que não é a minha, mas eu acredito que o artista não só fez uma composição que deu um resultado bacana, mas ele também trouxe ali uma montagem que corrobora a passagem bíblica, né? Então não é simplesmente um entendimento visual. Ali tem também, para mim, seria a essência da pintura histórica que eu estava falando para vocês, é trazer a imagem em conjunto com a pesquisa histórica, mas também com a mensagem que deveria ser passada de maneira didática, de maneira a que a pessoa que o observador que está ali se identifica e que quem conhece a passagem vai entender o que que o artista está querendo dizer. Né? Então, eu acho que essa daí seria uma dos principais exemplos dessa que congrega tudo isso que eu estava falando. Aqui são estudos para esse próprio para essa imagem que apareceu antes, né, do óbolo da viúva. Então, aqui a viúva em si, né, o artista foi testando possibilidades, fazendo outros movimentos aqui. A gente consegue ver se voltar. Então, está aqui, né, essa figura aqui, ele foi estudando dessa maneira. Essa figura daqui também foi estudada para cá. A gente vê que ele foi modificando algumas partes. Essas outras figuras aqui, que são do estudo. Deixa eu ver. Uma delas está aqui e a outra está aqui para trás. Então, eu trouxe só para vocês verem o processo, então, do artista, né? De como ele não chegava simplesmente e fazia a pintura. Não, está aqui, está pronto. Não, ele passava por todo um procedimento, vários estudos, até chegar na obra final. Aqui, então, mais dois exemplos. E esses dois aqui, apesar do exemplo do Zeferino da Costa, desse lado esquerdo, tá com as pinceladas mais fluidas, uma pincelada bem diferente daqui do Rodolfo Amoedo, ele traz para a gente novamente aquela mesma questão que eu falei para vocês, uma moldura meio na sombra para deixar o centro mais iluminado. A figura central coincide com o centro físico do quadro, né? E aí esse tratamento que, apesar de ser uma pintura feita 10 anos depois, ainda tem um tratamento que a gente pode chamar de neoclássico, né? Com esse recorte das imagens, né? Da figura, deixando um segundo plano aqui meio ensaiado. Então, o tempo, a passagem cronológica, não diz muito com relação ao estilo, né? Os pintores vão e voltam, às vezes o mesmo pintor faz exemplos completamente diferentes, de acordo com o tema ou de acordo com a sua própria composição. Aí a gente começa a falar do Pedro Américo, que tem também essa característica de centralizar o tema principal, jogar a luz em cima dele, mesmo já estando no centro do quadro. Nesse quadro aqui, ele foi deixando as pinceladas mais soltas e a pintura mais aparente. A pré-pintura mais aparente aqui, né, nessas partes que seria o fundo, para destacar então essa imagem principal do Davi, né, aqui no centro com essa questão da pele muito trabalhada, muito definida, enquanto a pintura do fundo vai sendo ensaiada.
É como se a luz pertencesse aos objetos, né? O objeto está delineado e a luz é criada, a luz e a cor, né? Criada para dentro dos objetos. Isso se repete em inúmeros exemplos do Pedro Américo. Então, aqui eu posso falar as mesmas coisas. Claro que aqui o fundo está um pouco mais trabalhado, nessa parte aqui também. Mas essa questão do recorte da figura, a figura centralizada, a luz indo em cima, a cor pertencendo ao objeto, tudo isso são questões que a gente poderia tratar como neoclássicas, embora esse orientalismo esteja aí e seja de uma influência romântica, né? Então, nada é absoluto. A partida de Jacó, que então teria essa influência mais de uma cena mais intimista, né, se eu posso dizer assim, essa questão didática muito presente, mas o gosto tonal já bastante puxado para o romântico, né, a cena que se desloca um pouquinho do centro, embora seja uma cena bem movimentada, gestual, que toca bastante o observador, né, então vai se modificando de uma certa maneira. A gente já está chegando aqui no final da década de 80. Mais um exemplo do Amoedo, aqui eu trouxe um dos estudos, que quando o Museu de Belas Artes disponibiliza, eu vou lá e já pego logo, aproveito e boto o estudo, né, que é para a gente já deixar claro ali como é que o pintor trabalha. Então, trouxe esse estudo aqui para vocês verem o processo. E aí, essa imagem de Cristo, como eu estava falando para vocês, quando aparece, aparece destacada, né? Então, aquela questão do Zeferino da Costa no óbolo da viúva chama a atenção, porque, né, botou Jesus lá atrás, como assim? E aí essa figura de Cristo destacada, quase no centro, gera esse movimento no olhar, que é, né, uma diagonal clara aqui no quadro, que vai trazendo a gente para o tema e finaliza lá no próprio, na figura central, né? E para terminar, então, essas duas imagens na finalzinho da década, uma que a gente já Eu já falei tanto do Pedro Américo, não vou me deter a essas questões, mas essa parte do orientalismo sempre muito presente na obra bíblica dele, né? E o Oscar Pereira da Silva, que trouxe mais uma flagelação. Eu encontrei também outra flagelação, mas aí seria devocional, porque ela está lá na penitência, que seria do Belmiro de Almeida. Estava até numa resolução muito boa, mas se vocês quiserem eu mostro, mas não coloquei aqui porque não faria parte, então, dessa pintura histórica não devocional, porque ela é devocional. Mas uma das questões, como eu falei lá no início para vocês, que me deixou intrigada e que eu não consegui ainda investigar, é por que tanta repetição de flagelação de Cristo, né? Já que eram sorteios, já que eram temáticas pedidas pela academia, e todas elas, se a gente parar para pensar, com tipologias muito parecidas, né? O Cristo sempre aqui centralizado, as figuras na lateral, a luz sobre o Cristo. Então, realmente é uma questão que me intrigou, que eu ainda preciso investigar mais a fundo. Para finalizar, eu lá já finalizando o século XIX, as mudanças que foram ocorrendo na sociedade, os avanços científicos, tecnológicos, eles vão dando a sensação de que fora perdido esse elo de entendimento e valorização das referências anteriores. Então, a pintura histórica, essa questão do exemplo moral, ela vai sendo deixada de lado e vai abrindo espaço para outras temáticas. A pintura histórica, mitológica, religiosa, ela não era mais é um tema que movesse multidões, como nas exposições da década de 70 no Rio de Janeiro, por exemplo. O público, ele se interessava agora por temas mais intimistas, que pudessem ser agregados à sua própria residência. Então, uma pintura de gênero, uma paisagem, temas mais amenos. Um exemplo disso foi o Angelo Agostini, por exemplo, elogiando o grupo Green, que era um grupo de paisagem do finalzinho do século XIX, que vai absorvendo tendências de pintar da natureza do natural, né? Então, ele vai repelindo esse gosto e o tratamento dado pelos temas na academia. E se a gente parar para pensar, mesmo nos salões de Paris, o gosto por essas pinturas históricas ou as pinturas históricas religiosas, não devocionais, ele vai diminuindo, ele vai cedendo espaço para temas como esses, né? Pinturas de gênero, paisagem. Eles vão se desinteressando dos temas históricos. Esse exemplo moral, ele vai sendo substituído por cenas que afinizam mais com o seu próprio encomendante. Então, basicamente, eu tracei aqui um plano pelo século XIX, tentei entender como é que foi esse início da produção da pintura religiosa no dentro desse processo de construção da nação, como é que ele foi evoluindo dentro da academia para esses salões, para esses sorteios e prêmios de viagem, como ele chegou com o romantismo e o neoclassicismo já no fim, meados e fim do século XIX, e como ele foi se modificando e abrindo espaço
para outros temas, até com dimensões menores dos quadros em si, né? E como os encomendantes vão ditando essas regras também, né? Já que eu estava falando do Estado como encomendante, a Igreja como encomendante, depois vem surgindo essa burguesia se consolidando e pedindo outros temas, não só a pintura religiosa, mas os temas que estivessem de acordo com as suas próprias seus próprios interesses, inclusive questões filosóficas. Então, gente, a pesquisa eu parei aqui, compartilho com vocês até onde eu cheguei, pretendo continuar. Desculpa se eu me estendi. E é isso. Muito obrigada. Obrigado, Clarice. Foi uma apresentação de enorme fôlego, né? Eu acho que é uma ótima introdução, sobretudo para as pessoas que não estão ainda, talvez, conscientizadas da complexidade do campo artístico, dos campos artísticos, né, no Brasil aqui, no século XIX. Enfim, eu acho que você tocou num ponto muito importante, que me parece que ainda constitui uma enorme lacuna historiográfica quando a gente fala a partir da chegada da chamada missão artística francesa aqui no Brasil, né, que é essa ideia de uma arte religiosa, de uma arte sacra, e todos os aspectos que estão implicados nisso, né, se a gente pensar, sobretudo no Brasil, na sua grande extensão, isso me parece que é algo que. Acho que se instaurou uma certa tradição historiográfica que vai pensar, vai associar, sobretudo, o ensino da academia com essa ideia de laicização. Então, essa temática, né, esse, poderia dizer assim, essa parcela da produção que vai se voltar para, que continua investindo da produção artística de diversos artistas. Que continua investindo na religião, nos temas religiosos, nas funções litúrgicas. Isso me parece que ainda está muito de lado dos nossos interesses, sabe? Sobretudo quando a gente pensa Rio de Janeiro, São Paulo, eu acho que é menos pior o problema, talvez, no, na, em Salvador, o Luiz Freire, né, com os estudos dele, mas a partir do século XIX me parece que é como se deixasse de existir arte sacra, quando não, né? A produção é muito intensa. Você aí trouxe para a gente exemplos que estão, de certa forma, canonizados, né? São exemplos que estão em grandes museus, assim, de grandes artistas, mas, para além disso, se a gente teria um panorama muito grande, e se a gente pensar para fora do Rio, se a gente for pensar o que está acontecendo em Minas Gerais, o que está acontecendo, sei lá, no Sul, o que está acontecendo no Belém do Pará, né? Sabe? Se a gente for sair. Do entendimento de arte sacra simplesmente como arte sacra católica e pensar em manifestações de arte sacra afro-brasileira ou de arte sacra ligada a tradições de povos nativos, né? Então, existe aí um campo de estudo muito complexo, muito diversificado, e me parece que os especialistas ainda não estão tratando dele de uma forma adequada. E eu acho que assim, uma iniciativa como a sua, de tentar então traçar esse panorama, é extremamente importante. Eu acho